principal é como foi a reforma da natureza. Vou começar com a reforma da natureza. Primeiro, reforma da natureza, então depois reforma da borboleta. É uma beleza, porque queria que ela ficasse mais pegada. Também reformamos as moças. Depois nós temos um vestido muito incômodo. Então tiramos o adágio para que elas pudessem andar na terra junto com as formigas. No segundo, as formigas vão passar por conversa. As moças são muito incômodas. E também reformamos as pulgas, deixamos elas bem mais pequenas por conta das moças. E quando nós estivéssemos um pouco mais alto da pula, elas paravam e a gente sossegava e ela instalava o que elas deixavam. Também reformamos as coisas. Eles tinham um cheirinho muito feio, agora eles serão melhor que qualquer coisa. Ótima entrevista, meninos. Qualquer dia desses, voltem aqui para contar o resto. Tá bom. Mais um programa e uma convidada muito especial. A Emília, entre, Emília, entre. Ai, é uma honra ter você no programa. Eu sei. E sua amiga não tão especial. Ai, como ela chama? Sabinha. Aham, eu sei que eu tô tentando lembrar, não precisa falar. É Ramira. O nome dela é... Ah, tá. Entre, Han, entre. Oi! Oi, querida, senta aqui, senta. Então, menina, como vocês tiveram essa ideia de reformar a natureza? Bem, depois de ouvir a história contada pelo Bento, o reformador da natureza, eu resolvi reformar a natureza. Mas o meu... E eu... Então tá, nós melhorou ou melhorou? Obrigada. E quais foram as reformas que vocês fizeram? A gente fez o livro comestível, as borboletas, as moscas, pulgas, a cadeira da Dona Benta, o bulho que habita, a cama da Narizinho, olha, um porco magro, olha, tem muitas outras. Eu ia passar o certo contando pra vocês. Qual é a reforma que menos deu certo? Bom, a reforma que menos deu certo foi que a reforma do Quindim, que a senhorita Han fez questão de fazer sozinha. Mas negócio de papinho sério, negócio de sexo, da desafio, não. Você quer, eles estão certos. E, Han, o que você achou da ideia de Emília fazer o livro comestível? Ah, sabe, o livro comestível, eu adorei aquela reforma. Gente, muito boa. Um livro bom que você pode comer, não precisa gastar dinheiro com comida, só com livro. E qual foi a reação de Dona Benta quando chegou? Bem, ela perguntou o que é isso? Como se não soubesse quanto dá trabalho para fazer a maior e melhor reforma do mundo. Vocês são amigas há bastante tempo, né? Sim, claro. Então eu vou fazer uma pergunta meio que pessoal, podemos dizer. Ah, pode fazer. Então, qual de vocês acha que é a mais importante? Eu. O quê? Sua Eu coloridinha cabelo de Eu anula essa pergunta e também vou cortar
XIX, que era chefe da comissão investigativa. Muito sábio, barbíssimo, de olhos duplos e nariz. E, Emília, como a senhora Anastácia descreveu o bicho? Disse que era enorme, amarelo e feio. Dona Benta, com toda essa descrição de senhora Anastácia, você ficou assustada? O texto adolescente Cristina se demonstrou muita aflição. E, Emília, você já sabia que era uma 94 véia? Claro que eu sabia. Eu sabia de todas essas experiências que o Visconde fez no laboratório. Porque eu era mais inteligente daquele sítio, o povo já foi pensando que era centopeia só porque tinha um monte de perna. Das experiências de Visconde, haviam mais de 20 tantos por aí. Todos eles eram formados por animaizinhos como a centopeia? Praticamente sim. Diversos experimentos com forma de formiga, com forma de búho, com forma de centopeia. Mais diversos animais. E, Emília, em que lugares, como dizia nos jornais, foram vistos esse monstro? Esses monstros foram vistos em milhares de lugares. Por muitos lugares viram esses bichos que o Visconde fez no laboratório dele. Mas esse povo começou aonde? No laboratório do Visconde. E, Dona Benta, como era o doutor Damião? Ele se mostrou. E, Emília, o doutor Savignon, que é o verdadeiro 94 véia, como ele a descreveu? Disse que era um bicho enorme, com 94 pernas, porque de certo 6 tinham sido aumentadas. E disse que era amarela, cheia de anéis fornos. E, Dona Benta, vocês apresentaram o Visconde ao doutor Savignon. Qual foi a reação do doutor ao ver o Visconde? Ele se mostrou admirado, pois esperava um homem